Faça elevar o cosmo do seu coração. Pois muito bem, meus amigos, toda essa polêmica envolvendo aí dinheiro de prefeitura para sertanejos me fez ter uma ideia junto com o Cristiano Beraldo, aliás, que foi secretário de turismo do Rio de Janeiro, tem capacidade técnica e experiência. Aliás, sugiro que você siga o Cristiano Beraldo. Se você ainda não segue, você está errado. Pessoal, tô invadindo aqui o vídeo do Kim só para reforçar para vocês que esse PL trata de um problema que é crônico no Brasil. A gente tem que pegar essa polêmica para que a gente transforme numa direção de política pública que impeça a farra do dinheiro público. E esses políticos, eles querem simplesmente entreter, fazendo circo para a população, para garantir seus votos e a reeleição e a perpetuação no poder. Precisamos devolver o Brasil ao Cristiano Beraldo. Teve junto comigo essa excelente ideia de protocolar um projeto de lei em que o que que acontece, você vai saber logo depois que você roer aquele piqui do Goiás aí no botão de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações. Dê aquela força para a pré-campanha, né? Assim, sabe aquele momento em que o Goku precisa que o planeta Terra levante as mãos para fazer uma grande Genkidama? Me dê um pouco de sua energia. Né? Então, pois é exatamente isso que eu estou precisando agora, que você levante as suas mãos e entre aí no apoia.org/Kim para deixar a sua contribuição. Entre aí no meu Discord, entre aí também no meu WhatsApp, participe aí dos campeonatos de debate, dos clubes de leitura, dos clubes de samurai que tem aí, de Ronin. É assim, inventaram um monte de coisa aí agora que o bagulho tá doido, né? É, entra no Telegram também e vamos falar então sobre o projeto de lei. Muito bem. Causou revolta aí em parte da população, né? Aliás, é uma grande treta, né, de esquerdista que recebe dinheiro público com um direitista que recebe dinheiro público. Muito bem. Ó o Gustavo Lima aí, ó. Causou toda essa treta aí dos esquerdistas da Lei Rouanet com o sertanejo de receber de prefeitura, toda essa polêmica, e aí, né, nós tivemos a ideia de dizer o seguinte: bom, vamos então protocolar um projeto de lei, eu quero saber a opinião de vocês sobre isso, porque, como vocês sabem, o processo legislativo, você que acompanha o canal assiduamente, é um especialista em processo legislativo. Aliás, você que faz Academia MBL tem aulas de processo legislativo comigo, né, no segundo ano. No primeiro é de debate, no segundo ano de processo legislativo. Ah, e como é que eu me matriculo na Academia MBL? Não se matricula, tá fechado, sinto muito, quando a gente diz que vai fechar mesmo, não é propaganda não. Então tá fechado, os alunos que estão lá já estão aprendendo, se não tá, você se fodeu. Sempre tem o outro ano seguinte pra pegar outra turma aí da nossa Hogwarts, da nossa Vila Oculta da Folha, né, pra você entrar. Muito bem. Então, você já é um especialista em processo legislativo, então você sabe que quando eu proponho uma ideia, essa ideia vai passar por várias comissões, por vários relatores que vão mudar a redação dessa ideia, então a gente pode aperfeiçoar essa ideia. Muito bem. Qual que foi a ideia inicial do projeto de lei que eu protocolei? É o seguinte: a prefeitura de qualquer município só vai poder pagar mais do que 50 mil reais com ou sem licitação num show, num evento cultural de entretenimento, caso a população daquela cidade tenha 100% de tratamento de água, de esgoto, tenha zero de analfabetismo até os 7 anos de idade, ou seja, tenha erradicado o analfabetismo infantil, e cujas notas no IDEB, né, ou seja, cujo desempenho das suas escolas públicas e privadas estejam acima da média nacional. Ou seja, tratou do saneamento básico, tratou da educação, tratou da educação, da alfabetização ali do início, né, das creches, etc. Tratou também da educação no ensino médio, no ensino fundamental. Aí sim pode utilizar, né, mais dinheiro, mais do que 50 mil reais para fazer evento na cidade, para contratar artista e etc e tal. Que para mim nem é o mundo ideal, mas já é uma trava, já é um incentivo que o prefeito tem, se ele quer fazer evento, se ele quer aparecer do lado do artista, não sei o quê, que pelo menos ele tenha feito a lição de casa, que pelo menos a população já esteja atendida no mínimo, no básico. Alfabetização, creche pra molecada, né, boas escolas, né, pra quem vai prestar lá o Enem, pra quem vai ingressar numa universidade, e saneamento básico, tratamento de água, tratamento de esgoto, que infelizmente a gente ainda vive no Brasil na era medieval, no pior sentido da palavra. Eu sei que tem gente que, né, fala da era das trevas, né, que na era medieval só teve coisa ruim, mas desse aspecto eu só tô falando do saneamento básico, não tô falando de outras coisas, de produção intelectual e etc. Enfim, se a prefeitura fez a lição de casa, se a prefeitura tá garantindo a alfabetização, tá garantindo uma boa escola pros seus alunos, tá garantindo água, tá garantindo esgoto pra sua população, aí sim pode fazer um evento cultural, né, e gastar o dinheiro com um artista, mais de 50 mil reais com um artista, pra promover aquele show, pra promover aquele evento que ele quer promover. E aí, o que que você acha dessa ideia? O que que você acha dessa proposta?
proposta, apoia, não apoia, o que você incluiria, o que você excluiria. Então tá aberto pra sugestão, começou a tramitar agora, vai ser distribuído pras comissões. E como vocês sabem, eu sempre sou muito transparente aqui no meu trabalho, nos meus projetos. A gente terminou esse projeto hoje e eu tô apresentando aqui pra vocês justamente pra saber qual é a opinião de vocês. Ah não, que é um projeto horroroso, não gostei e tal, acho que você tem que retirar. Não tem problema nenhum, já me desculpei em outras ocasiões que eu errei. Desculpe! Que o projeto realmente não tinha sido muito bem pensado, muito bem elaborado, a gente buscou uma outra alternativa. Quero saber a opinião de vocês. Fechou? Um abraço, gente, até mais. Tem que haver uma porra de uma lei. Pode ser até o próprio cachapinha voador aqui, quem Kataguiri, fica ligado nessa ideia de projeto aqui, moleque. Prefeituras que tem, sei lá, 20% de crianças na fila da creche, não pode contratar é porra nenhuma de show nenhum. Prefeitura que tá legal, porra, não tem criança fila da creche, não tá faltando remédio, as ruas estão pavimentadas, pô, pode contratar até 300 conto. Prefeitura que tá tudo lindo, meu irmão, porra, tá todo mundo feliz, a molecada, porra, tem um bom aproveitamento no colégio, porra, tá não sei o que, tá sobrando dinheiro, aí contrata, aí atora o pau.